Integração 2021. Muitos de vocês já participaram no ano passado da Integração 2020. E para quem está chegando agora, vou explicar como funciona. O Integração é um treinamento para líderes de cada departamento com palestras específicas sobre a área que você atua e também para ficar por dentro da agenda de 2021. A diferença é que se você tem mais de um cargo, poderá assistir ao treinamento do seu outro departamento em um momento diferente, solicitando ao seu pastor ou através do canal do YouTube Adventistas Maranhão. E agora, vamos conhecer quem são os líderes da Associação Maranhense para esse ano. Pastor Fernando Lima, presidente. Pastor Valmir Barros, secretário em Mordomia Cristã. Pastor Edinaldo Martins, tesoureiro. Professor Marcelo Matos, Educação e Liberdade Religiosa. Professora Valéria Lima, Ministério da Mulher, Ministério da Criança e do Adolescente. Pastor Silvano de Oliveira, Publicações, Espírito de Profecia e Saúde. Pastor Rogério Pereira, Associado de Publicações. Pastor Paulo Luiz, Ministerial e Família. Pastor Nazareno Santos, Jovens, Desbravadores, Aventureiros, Comunicação, Universitários e Música. Pastor Wellington Lopes, Evangelismo, Escola Sabatina, MIPS e ASA. E esta é a nossa liderança para o ano de 2021. E agora que você já conhece quem são os nossos líderes, vamos explicar rapidamente como acontecerá o nosso encontro de hoje. Neste primeiro momento, teremos uma mensagem do presidente do campo, Pastor Fernando Lima. Na segunda parte da integração, nós teremos uma agenda geral, onde cada departamento passará a sua agenda de forma rápida para que a igreja fique por dentro das principais programações do ano. Finalmente, vamos nos dividir por departamento conforme as orientações do seu pastor aí, para que tenhamos um treinamento por área. Agora, vamos assistir a mensagem do pastor Fernando Lima. Olá, querido líder. Que bom que você veio ao Integração 2021. O ano que se passou foi um ano muito difícil, não é mesmo? Foi um ano difícil para você, para sua família, para o Brasil inteiro e para a igreja também. Mas graças a Deus, 2021 chegou. E nós estamos aqui para dizer para você que você é bem-vindo ao nosso Integração. Certamente teremos treinamentos ali, aqui, para todos os departamentos da sua igreja, departamento de jovens, desbravadores, Ministério da Mulher, enfim, teremos o treinamento para todos os departamentos que funcionam aí na sua igreja. Esta é a segunda vez que a gente faz a integração nesse formato. A gente espera que você esteja gostando e a gente espera que essa integração possa mudar a sua vida, mudar a vida da igreja e mudar também a vida da comunidade. Esse é o nosso objetivo, que a igreja, depois de treinada, preparada, capacitada, ela possa impactar a sua comunidade onde ela está inserida. Desejo que Deus lhe abençoe, que Ele lhe conduza e que muitas bênçãos dos céus possam ser derramadas sobre todos nós. Grande abraço e boa integração para todos. Meu coração se enche de gratidão a Deus e por vocês, grandes líderes, homens e mulheres brilhantes que fazem a diferença na missão da igreja.
E eu quero agradecer a cada um de vocês o apoio em 2020. E com certeza estaremos juntos em 2021, fazendo mais e melhor e nos capacitando como líderes para apressar a volta do nosso Senhor Jesus Cristo. E eu quero fazer aqui um destaque especial, sabe para quem? Para os nossos tesoureiros. Amados tesoureiros, muitíssimo obrigado por você desempenhar com amor e dedicação essa função de tesoureiro. Ah, e eu quero dizer uma coisa para vocês, o nosso treinamento em 2021 será presencial, tá bom? Conto com você. Portanto, sejam todos bem-vindos ao Integração 2021. Olá, sejam bem-vindos ao Integração 2021. Meu nome é Marcelo Matos e eu sou departamental de Educação e Liberdade Religiosa. Em 2020 foi um ano muito difícil para todos, mas os nossos professores tiveram que se reinventar para que os nossos alunos não perdessem nenhum dia de aula e mantivessem a qualidade acadêmica. Na liberdade religiosa, nós tivemos uma grande vitória no ano passado e isso fará grande diferença neste ano também. Olá, que alegria poder estar aqui com você neste programa de integração 2021, né? Temos tantas coisas importantes, né? Bastante relevante para a história da nossa igreja durante esse ano, né? E eu gostaria agora de cumprimentar você, você que foi escolhido, né? Pela administração ali da igreja, né? Pelos os líderes da igreja, mas primeiramente você foi escolhido por Deus. E agradecemos primeiramente a Deus e a você de ter aceito o convite de estar conosco aqui neste dia para juntos, né, trocarmos aqui algumas datas que serão bastante importantes para a história da nossa igreja durante este ano. No mês de fevereiro, hoje, dia 7, estamos aqui, né, no caso, no programa de integração. No dia de 12 a 16, teremos o retiro espiritual, onde desejamos também toda a igreja ali envolvida neste programa, né? Para que juntos possamos nos aproximar mais de Deus durante esse período que já é bem esperado por todos nós. 18 a 27, nós temos os 10 dias de oração. Sim, nós necessitamos, nós desejamos de você, líder da igreja, estar envolvido neste programa, né? Todos os anos, nós temos, né, esse período onde toda a igreja, as famílias estarão estudando o material e como nós já apresentamos, né, iremos apresentar também aí a vocês nas agendas, que o tema deste ano está voltado para a as famílias da igreja, né? Cada tema ali com toda a sistemática, com todo o sistema, com toda a metodologia para que as famílias possam ser assistida com os temas sugestivos para esse período. Então a gente deseja que você se envolva também dentro desse programa, né? E no dia 20 nós teremos então as 10 horas de jejum, como já é conhecido. Como que acontece as 10 horas de jejum, né? Nós, geralmente as igrejas se juntam ali para ter um momento de jejum, como o mesmo nome já fala, né? 10 horas de jejum e 10 horas de oração. E a gente deseja muito que você esteja envolvido nesta programação, que você se envolva com a sua família e que cada um possamos nos aproximar mais de Deus para que as bênçãos do Espírito Santo possam ser derramadas na vida da igreja. De 20 a 27 nós temos o programa de Adorai, que já é conhecido nosso, né? Adorai 2021. Que possamos todos também estar ali envolvidos. E no dia 27, dando culminância ao Adorai, nós desejamos convidar a você, querido líder, para que envolva a sua igreja neste projeto de reencontro, né? Nós já sabemos da importância que temos desse programa na igreja, o reencontro. Ou seja, quantos irmãos nossos, quantos amigos nossos estão fora, que por algum motivo eles se distanciaram. E se eles não perceberem que a igreja está se sentindo falta deles, como que eles irão voltar?
Então, no dia 27 de fevereiro, final do Adorai, nós desejamos fazer uma programação toda especial na igreja para que possamos receber esses nossos irmãos que outrora ocupavam os bancos da nossa igreja. Agora vamos para o mês de março, né? No mês de março, logo no início, ali no primeiro sábado, é o sábado missionário, né? Além de ser um sábado missionário, também é um sábado onde eu e você vamos estar dando ênfase ao quê? A igreja acolhedora. É um momento de toda a equipe da recepção estar ali mostrando, né, qual o seu papel, o seu envolvimento ali nesse ministério e envolvendo a igreja também. Sim, porque você sabe que o ministério de recepção não é só ali aquela equipe linda que fica na recepção, é toda a igreja. Então nós teremos uma mensagem especial e toda uma programação voltada para este dia, não é? Teremos também nesse dia, do dia 6 de março, à tarde, aqui na capital, não é? Teremos um encontrão de líderes, onde o nosso pessoal do Ministério da Mulher, Ministério da Criança, Ministério do Adolescente, estaremos todos reunidos ali no CATRE, para que possamos ter uma tarde de envolvimento, uma tarde de conhecimento, e nós desejamos contar com você desde já. E também nesse dia 6 é o Dia Internacional da Mulher, né? Você, ser especial que Deus criou, né? Será o nosso dia e a gente deseja que a igreja também esteja envolvida nessa programação, né? Dando ênfase a esse dia especial, a esse ser criado por Deus, né? Todos nós somos criados por Deus, tanto os homens quanto as mulheres, né? E temos esse dia para darmos ênfase a essa pessoa tão especial que nós temos na igreja, que é a área feminina da igreja, não é verdade? Dia 7 de março, já no domingo, nós teremos a trimestral, ou seja, o Ministério da Criança e Ministério do Adolescente. Então, nós teremos ali a nossa trimestral e a gente deseja também, você que é líder aí dessa área do Ministério da Criança, Ministério do Adolescente, esteja envolvido nessa trimestral. Estaremos ali transmitindo, né, de toda a União Norte Brasileira. Todos os campos estarão envolvidos nessa trimestral e nós desejamos que a sua igreja não fique de fora. No mês de abril, nós teremos ali o evangelismo dos pequenos grupos, onde toda a igreja, nós desejamos que você, como líder do Ministério da Mulher, Ministério da Criança, possa estar envolvendo ali o teu grupo para que o evangelismo em pequenos grupos, ele possa acontecer. Em cada igreja, nós desejamos que tenha o quê? Um pequeno grupo das crianças, um pequeno grupo dos adolescentes e também do Ministério da Mulher. E assim possamos estar envolvendo a igreja e envolvendo os nossos amigos nesse momento tão especial. No mês de maio, como vocês estão vendo aqui, né? Vocês já perceberam quanta coisa nós temos preparada para este ano, né? Que Deus possa estar sempre aqui conosco, nos ajudando para que esses projetos possam ser, então, desenvolvidos com a tua participação. Então, no mês de maio, já no primeiro dia ali, primeiro de maio, nós teremos o quê? Um impacto esperança, né? Ali nós estamos planejando com feiras de saúde, o teu distrito, a tua região, poderemos todos estarmos envolvidos ali com o impacto esperança, ou seja, a distribuição do livro missionário, mas também com a feira de saúde, onde poderemos estar levando ali as pessoas esperança, né? Em todos os aspectos, no sentido da palavra, mas no sentido também de que Deus deseja que ela tenha boa saúde. No dia 8 é o dia das mães, sim, é um momento da igreja se reunir, da igreja se juntar ali, Ministério Jovem, Ministério da Criança, e estar então organizando uma programação toda especial. E lembrando que todas essas datas nós deveríamos estar aproveitando para ser uma data, o quê? Uma data missionária, né? Então, o programa de Dia das Mães combina o quê? Combina com amigos estando aqui na nossa igreja ali participando conosco. No dia 15 é o sábado da criança e do aventureiro. Estamos aí nos juntando, né, com o Ministério dos Aventureiros, né, para que possamos ter uma belíssima programação ali em homenagem ao nosso Deus e também às crianças da nossa igreja. E dia 16, aqui o Olympic Kids, né, juntamente aí o Ministério dos Aventureiros, se juntando com o Ministério da Criança, estaremos juntos com ele, né, para que essa programação seja uma grande bênção para as crianças da nossa igreja. No mês de junho,
nós temos ali no dia 5, o sábado da mulher, né? Da mulher missionária. É um dia sugestivo para que todas as mulheres possam estar ali envolvidas na programação. Você já vai colocando isso aí, todas essas datas que nós estamos apresentando, você vai colocando na tua agenda, né? E vai ali adaptando com as demais que você tem da sua própria igreja. Então, dia 6 de junho é o sábado da mulher missionária, né? E aí nós teremos o quê? Toda uma programação, aliás, dia 5 de junho, né? Dia 5 é o sábado da mulher missionária, onde estaremos ali todos juntos, reunidos e mostrando, né, um dia de batismo. E a proposta, vocês irão ver que nós colocamos na agenda, tá bom? Daqui a pouquinho vocês irão perceber isso, onde a proposta é estarmos desde o início do ano, cada igreja estudando com 25 mulheres. Agora imagina você. Se toda a igreja estiver ali estudando com 25 mulheres até o mês de junho, neste sábado, dia 5 de junho, no sábado da mulher missionária, cada igreja da Associação Maranhense estará batizando possivelmente 25 pessoas, não é verdade? No dia 6, nós teremos ali já a nossa trimestral do Ministério da Criança e do Adolescente, né? E desejamos também o seu envolvimento. Dia 20 é o lançamento do projeto Maná. E cada um de nós, cada líder, né? Todos nós deveremos estar ali envolvidos com o projeto Maná. Maná todo dia, né? Nós precisamos crescer espiritualmente. E para que isso possa acontecer, é preciso que eu e você possamos nos envolver. E cada família, desde a criança e todos os adultos, todo mundo com a sua lição, ou seja, com o seu alimento espiritual. E nesse dia do lançamento, eu e você precisamos também estarmos ali envolvidos. Em julho, é o mês de férias, né? Mas vamos doar nossas férias para Jesus? De 1 a 31, Projeto Caleb, e neste período também acontece o quê? O Caleb Mel, onde todas as mulheres estarão ali envolvidas, envolva os adolescentes, você que é líder do Ministério do Adolescente, envolva os seus adolescentes para cumprir também com a missão aí nesse período, né? E também acontece o quê? A Escola Cristã de Férias, e a nossa proposta é que você que é líder do Ministério da Criança e do Adolescente, você pode aproveitar esse período ali, enquanto está acontecendo o Caleb, pode também acontecer o quê? A Escola Cristã de Férias ali com as crianças da comunidade, né? Ou seja, você pode fazer esse ajuste, essa adaptação e essas crianças também possam ser envolvidas neste programa, tá bom? No mês de agosto, agora ali no dia 14 de agosto, né? Dia de quem? Dia dos pais, não é verdade? Onde nós, como líderes, poderemos estar envolvidos ali para fazer esse dia aqui bastante especial e usarmos também de forma missionária, né? Cada um pode estar desenvolvendo atividades que possa estar pautada para que esse pai seja reconhecido com o papel que ele exerce ali na família, também na igreja e na sociedade, né? Nós sabemos que é muito importante o papel que o pai desenvolve. Então, a gente precisa dar ênfase a isso aí e também homenageá-lo neste dia. E ainda dentro do mês de agosto, nós temos agora o projeto Quebrando o Silêncio, né? Dia 28, nós temos então este projeto, né, que já é bem conhecido da nossa igreja. Mas uma coisa que eu gostaria de ressaltar para você, como estamos neste momento, né, bem atípico, nós gostaríamos de ressaltar para você que ele necessariamente não precisa acontecer nessa data do dia 28. Cada igreja, cada distrito tem total autonomia para desenvolvê-lo na data que melhor lhe convier, de acordo com as orientações que forem passadas para cada distrito pelos órgãos de saúde, pelos órgãos competentes da sua cidade, tá bom? Então, necessariamente, não precisa ser dia 28 de agosto, você pode adaptar, ok? Então, mas nós gostaríamos de pedir o apoio de cada líder. Não deixe de fazer acontecer o projeto Quebrando o Silêncio na sua igreja. Todos nós sabemos que este projeto, ele é da Igreja Adventista, né? Ele já existe já há muitos anos, com um objetivo. Cada ano nós trabalhamos uma temática diferente, né? Cada ano. E este ano nós estamos repetindo o mesmo tema de 2020.
O mesmo tema nós estamos repetindo. Diante do quadro que estávamos vivenciando, né, de pandemia, a igreja, então, como organização, achou interessante nós continuarmos desenvolvendo essa temática, que é a questão da violência, né, ali contra a mulher. Né? Então, nós desejamos... O projeto Quebrando o Silêncio, como você já sabe, ele é um projeto de informação, de conscientização, onde nós estaremos ali ajudando tanto as pessoas da igreja, como também da sociedade onde a tua igreja está ali inserida, tá bom? Então a gente pede para os líderes da igreja darem especial atenção a essa data. Vamos agora para o mês de setembro, né? Aqui no dia 12, nós teremos ali o projeto Maná Mais Forte, né? Onde estaremos dando ali mais uma ênfase para que cada membro da igreja, quer seja criança, quer seja adulto, possa então estar adquirindo a sua lição da escola sabatina. No dia 18, nós teremos ali, agora atenção a todos os líderes, a todas as líderes do Ministério da Mulher. Nessa data, dia 18 de setembro, coloca aí na tua agenda, será o dia do Congresso do Ministério da Mulher. E você sabe quem nós convidamos para estar aqui conosco? A doutora Rosana Alves, que é aquela nossa neurocientista. Ela já foi convidada para estar conosco no ano passado, só que não foi possível diante da pandemia. Nós reforçamos o convite e ela aceitou. Então você não pode ficar de fora. Assim que nós lançarmos aí as inscrições, movimenta a tua igreja para que possamos ter um lindo dia de renovação ali espiritual, de encontro com Deus e com as nossas amigas ali no Congresso do Ministério da Mulher de 2021. Ok, então? Vamos agora para o mês de outubro. De 2 a 31, nós teremos o Evangelismo Pastoral e Anciãos, onde também, mais uma vez, vocês sabem que nós trabalhamos o quê? Evangelismo integrado. Então, todo mundo ali de mãos dadas para podermos levar a mensagem de esperança, né, às pessoas. Dia 9 de outubro é o dia da criança adventista. Isso mesmo, é um momento de nós estarmos ali homenageando as nossas crianças. E como você que é líder do Ministério da Criança, procure fazer com que a cada mês nós tenhamos o quê? A quarta Kids, não é? É importante não só ressaltarmos ali o desenvolvimento das nossas crianças, homenageá-la nesse dia, mas o meu desejo, você líder ali, você ancião que está nos assistindo, diretor de grupo, deem atenção a esse momento especial para que as nossas crianças, elas tenham a quarta-feira dela, onde elas possam se envolver no 13º sábado, porque se nós não permitirmos que as nossas crianças, desde pequena, elas participem das atividades da igreja, quando que nós iremos fazer isso, não é verdade? Então, eu desejo muito contar com você. Ajude as nossas crianças a se envolverem com as programações da igreja e assim elas irão crescer o quê? Se envolvendo, participando e jamais elas irão encontrar motivos para se distanciar dessa igreja. Então, que seja eu, seja você, essa pessoa que Deus deseja contar para estarmos instruindo as nossas crianças, o caminho que elas devem seguir. E assim, até elas crescerem, envelhecerem, elas jamais irão esquecer. Então, eu desejo contar com você. Dia 10, nós teremos, então, o nosso Adolecamp. Então, atenção aí, a galera que cuida dos adolescentes. Nesse dia, anota na tua agenda, não esquece. Dia 10 de outubro, nós teremos aí o Adolecamp. Nós ainda não vamos passar muitas informações, que algumas coisas aí ainda estão em negociação, né? Mas logo, logo, estaremos colocando para você como que isso vai acontecer. Mas não deixa o teu adolescente de fora, né, gente? Essa galera, eles precisam estar ali envolvidos e a programação será toda especial para essa faixa etária, tá bom? E em novembro, de 4 a 7, nós teremos ali a casa aberta, né? O momento de comprarmos os livros ali para nossa família, estarmos envolvidos ali com os assuntos espirituais que Deus tem preparado para a sua igreja. De 7 a 21, acontece então o Evangelismo Mel. E aí, atenção, as nossas MM, né? As mulheres do Ministério da Mulher, as líderes do Ministério da Mulher,
para que você esteja atenta a essa data de 7 a 21, coloca na tua agenda e envolve as mulheres da tua igreja para que possamos estarmos ali no mês de novembro levando, ou seja, espalhando, né, essa doce verdade a todos aqueles que ainda não conhecem, que ainda não ouviram, né, falar do amor de Jesus. Essa palavra, ela transforma a vida e eu e você poderemos ser um agente de esperança a todos que ainda não conhecem a Jesus, tá bom? Então, de 7 a 21. De 20 a 26, nós teremos a Semana do Reencontro, ou seja, você poderá estar ali unificando o Evangelismo Mel com o Projeto Reencontro, fazer uma semana ali especial, onde nós estaremos demonstrando novamente, vocês viram o que vai acontecer no início e depois aqui já no mês de novembro, esse momento especial para que os nossos irmãos, amigos que se afastaram, eles possam perceber que a igreja está sentindo falta deles. E de 27 a 28 será então a celebração do reencontro nas igrejas. Primeiro vai acontecer aqui de forma virtual e de 27 a 28 cada igreja vai estar ali preparando uma linda festa para que possamos receber esses nossos amigos, com uma linda festa batismal também, né? Dezembro, sim, agora estamos chegando no último mês, não é verdade? Você já deve estar sem fôlego, né? Com tanta coisa acontecendo. Dia 5 de dezembro nós teremos ali a trimestral, ou seja, já é a primeira trimestral para o ano de 2022. E dia 25 agora é o momento de celebração. Cada igreja da Associação Maranhense, ali envolvidos com os seus irmãos, né, com a igreja toda, com os amigos, preparando ali uma linda festa de celebração, agradecendo ao bom Pai do Céu por todas as bênçãos, por todos os milagres que Ele operou na nossa vida, na vida da igreja. Então é um momento de gratidão. E eu desejo que você, usado por Deus, você foi escolhido não pela comissão da igreja propriamente, né? Mas Deus usou a cada pessoa ali para que pudesse então escolher você, para que você seja esse agente que Deus deseja usar. Alguns às vezes pensam assim, ah, mas eu não me sinto capaz, eu não tenho condições, mas lembre-se sempre, Deus deseja contar com cada um de nós. Como diz o texto lá em Zacarias, não por nossa própria força, mas pelo poder do Espírito. Que Deus possa abençoar a mim e a você, possa conceder a bênção, a unção do Espírito Santo na nossa vida, para que nós possamos fazer e acontecer, não por nossas próprias forças, mas pelo poder do Espírito Santo. Que Deus abençoe você. Seja bem-vindo você que está participando do Integração 2021. É uma alegria ter você aqui conosco e o Ministério de Publicações, Saúde e Espírito de Profecia dá as boas-vindas a todos vocês. Eu gostaria de falar para vocês aqui de três datas extremamente importantes. Três datas, então se concentre. Primeiro, do dia 11 a 14 de março, vai acontecer a primeira escola para novos colportores, certo? Que é chamado de Núcleo de Formação de Colportores, do dia 11 a 14 de março, no CATRE, na Associação. Então, você que foi indicado pelo seu pastor distrital para ser um colportor, não esqueça dessa data, já coloque na sua agenda, de 11 a 14 de março. O segundo recado, eu quero falar para você, está na data do dia 1º de maio. No dia 1º de maio, nós vamos ter o grande Impacto Esperança. E eu tenho boa notícia para você, o livro continua R$1, tudo aumentou, a inflação aumentou, mas o livro, a igreja mantém esse livro a R$1 e ele é um livro do Mark Feeling, é o autor, e o título é A Voz, Uma Voz de Esperança. E você é convidado a investir nesses livros e levar literatura cristã para milhares de pessoas que um dia conhecerão o Evangelho através dessas literaturas. Está na profecia. Milhares de pessoas vão se converter em um dia e vão atribuir as suas primeiras convicções
a leitura de nossas publicações. Então faça parte desse maior movimento na América do Sul e aqui também na Associação Maranhense. A outra data que eu gostaria que você gravasse bem é a data da Feira de Saúde, que geralmente acontece juntamente com o Impacto Esperança. Ou você pode fazer no sábado, ou você pode fazer no domingo, certo? Mas a Feira de Saúde é o nosso cunho para entrar na sociedade, certo? Você, através da Feira de Saúde, através da Mensagem de Saúde, montando uma feira em parceria com o seu pastor distrital, você vai poder quebrar preconceitos e levar para a igreja a mensagem de saúde. Levar para o povo a mensagem de saúde, através da nossa igreja. E por fim, a última data que você tem que se concentrar aí é no dia 6 de novembro, que vai acontecer novamente a maior casa aberta do Brasil. Apesar da pandemia, nós aqui, a Associação Maranhense, continuou com uma casa aberta grande. Foi a casa aberta que mais vendeu em todo o Brasil, novamente. Isso já é uma tradição aqui no Maranhão. E no dia 6 de novembro de 2021, nós vamos ter a casa aberta e atenção líderes, atenção igreja, vai ter junto com a casa aberta um congresso do Espírito de Profecia. Nesse congresso nós vamos ter convidados, vocês tem surpresas nesse congresso, a divisão vai estar conosco, a união vai estar conosco e você vai sair de lá cheio do poder do Espírito Santo, conhecendo sobre a história da nossa igreja e isso vai fortalecer a tua vida espiritual. Então qual é a data? 6 de novembro. Então para terminar, eu quero repetir aqui as datas para ficar bem gravado na sua mente. Vamos lá. Primeira data, do dia 11 a 14, é a escola para novos comportores. No dia 1º de maio, o Impacto Esperança e a Feira de Saúde. E no dia 6 de novembro, o Congresso do Espírito de Profecia e a casa aberta. Então decore, grave, coloque na sua agenda essas datas e vamos continuar fazendo um grande movimento com a Igreja Adventista aqui na nossa região até que Cristo venha. Olá, querido líder, que bom estarmos juntos nesse treinamento, nessa integração 2021. Que a bênção de Deus, ela esteja sobre a nossa vida. O Ministério da Fidelidade Cristã tem aí uma agenda especial para esse ano 2021. E nós queremos começar, de fato, manifestando a nossa gratidão ao nosso Deus. Esse é um texto do Espírito de Profecia que eu elegi no meu coração para este ano que passou, o ano 2020, mas ainda, infelizmente, ainda estamos com a pandemia, mas esse texto é um texto bonito, impactante e que fala ao nosso coração. Olha que bonita mensagem desse texto. Mais gratidão e louvor. Ellen White aconselha, precisamos louvar mais a Deus. Estamos continuamente recebendo as misericórdias divinas e, no entanto, como expressamos pouca gratidão? Como o louvamos pouco pelo que ele fez por nós? Então, que bonita e significativa mensagem que nos inspira a manifestarmos nossa gratidão e o nosso louvor a Deus. E louvar a Deus por quê? Louvar a Deus porque nós temos em nosso campo mais de 55 pastores, com mais de 49 mil membros e cerca de 61 colaboradores. E para a honra e glória de Deus, todos estão vivos, todos estão saudáveis e todos em paz. Esse é o nosso slogan, crescer e multiplicar para ver Jesus voltar. Crescer em quê, amado líder? Crescer na nossa comunhão com Deus, crescer no nosso relacionamento uns com os outros, e não existe ambiente mais aprazível para isso quando estamos em pequeno grupo. E, consequentemente, quando nós crescemos na comunhão com Deus, crescemos no relacionamento uns com os outros, consequentemente, nós iremos multiplicar
os discípulos, para a glória do Senhor Jesus Cristo. Faz parte desta mensagem de gratidão o seguinte sentimento: a sociedade entrou em crise, a saúde também entrou em crise, a economia também entrou em crise, mas a fidelidade do povo de Deus não entrou em crise. E nós devemos isso claramente ao quê? Ao trabalho de visitação e também o trabalho de capacitação que tem sido feito para os nossos líderes. Nós tivemos o nosso encontro agora no mês de janeiro, o nosso encontro de capacitação de líderes ou das equipes de EDMC. E foi uma bênção esse encontro. Certamente que você que está aí nos acompanhando participou deste encontro que visou capacitar as mais de 50 equipes de EDMC. Mas continua a nossa agenda, e a nossa agenda ela continua com este programa que tem sido uma bênção também para cada congregação. Criamos um grupo de líderes, tanto da EDMC, quanto uma linha de transmissão, a fim de que vídeos como Primeiro Deus, que é um vídeo promovido ou promocional da Associação Geral, e também o Provai Vede. Cada igreja já recebe na sexta-feira este vídeo com esse conteúdo tão especial que ajuda na edificação espiritual dos membros da nossa igreja. Mas aí está um outro encontro que nós teremos, ou com certeza ao longo deste ano de 2021, este encontro de líderes. Cada sábado que o Ministério da Fidelidade Cristã estiver no seu distrito, na sua igreja, na parte da tarde nós reuniremos todos os líderes da equipe EDMC, os anciãos conselheiros do Ministério da Fidelidade Cristã e também tesoureiros das igrejas, a fim de tirar dúvidas, dar orientações neste encontro de líderes. Uma outra bênção que vai estar acontecendo agora nesse mês será o nosso Adorai, um programa que já vem sendo uma realidade há muitos anos aqui na nossa União Norte. E neste ano nós teremos como orador o nosso pastor Ayrton Killer. Ele vai estar à frente, sendo usado por Deus, dessa programação do Adorai 2021. Uma outra bênção que nós teremos será o programa dos 10 dias de poder. Esses 10 dias de poder, ele começará no dia 18 e irá até o dia 27 de fevereiro. No primeiro sábado, nós teremos as 10 horas de oração e jejum. E no último sábado, nós teremos ações voltadas para as famílias. O tema é Família Fiéis até o Fim. Então será uma programação de edificação, fortalecimento, comprometimento e inspiração para as famílias do nosso campo, para a honra e glória do nosso Deus. Também nós teremos, no mês de agosto, uma programação impactante que visa alcançar toda a nossa associação maranhense. Nós teremos, durante esse mês, 3 ações em especiais. E que ações são estas? Nós teremos, de 14 a 21 de agosto, essa semana de mordomia via satélite, que acontecerá um grande movimento de visitação. Além desse grande movimento de visitação, é quando toda a liderança, equipe EDMC, todos nós estaremos visitando nesse mês de agosto. Além disso, também teremos a leitura de um livro que toda a igreja receberá, não é? E esse livro será uma leitura diária para promover ainda mais esse momento de dedicarmos a Deus o primeiro lugar na nossa vida.
E nós teremos, nesse período, uma santa convocação, que será justamente esta semana de 14 a 21 de agosto. Será um momento de grandes bênçãos para a nossa associação ao longo do mês de agosto deste ano de 2021. E um outro aspecto também muito importante é que nós teremos um encontro para ajudar as famílias no que diz respeito ao orçamento familiar. Então nós teremos esse encontro especial liderado por um membro e por nós, pastores, tanto eu quanto o pastor Abimael, que estaremos apoiando este irmão, o irmão Rânio, que vai estar conosco, liderando essa agenda do curso de educação financeira. Será uma bênção para a vida de cada família da Associação Maranhense. Participe desse encontro, ainda não temos data, mas assim que sair a data, nós teremos a alegria de divulgá-la para você. Será uma bênção a sua participação, o seu envolvimento, a sua família neste encontro de educação financeira. Eu quero terminar dizendo que muitas outras coisas mais acontecerão ao longo deste ano de 2021. Mas eu quero terminar com esse texto. Com efeito, grandes coisas tem feito o Senhor por nós e continuará certamente a fazer na nossa vida ao longo deste ano de 2021. Que Deus abençoe e que os planos idealizados, as ações idealizadas pelo Ministério da Fidelidade Cristã, em nome de Jesus, seja uma realidade para promover a edificação, o fortalecimento e o crescimento da nossa igreja na Associação Maranhense. Que Deus te abençoe, meu querido e meu amado irmão. Líderes poderosos da Associação Maranhense, o ano de 2021 começou e nós estamos juntos, integrados, para fazer a diferença na vida da igreja, na vida dos jovens, desbravadores, aventureiros, universitários, músicos e agora comunicação. Queremos crescer na comunhão com Deus, no relacionamento uns com os outros, para cumprir a missão. E na área de comunicação, nós vamos fazer mais do que fizemos em 2020. O 2020 foi um ano diferenciado. Por causa da pandemia, tivemos que realmente nos comunicar através das redes sociais e das mídias sociais. E em 2021, vamos agora não simplesmente dar anúncios nas igrejas, mas queremos nos preocupar com a comunicação visual da igreja em todos os seus aspectos. Vamos juntos comunicar para salvar. Então, chegou a hora do Ministério Jovem, Desbravadores, Aventureiros, Universitários e Músicos. E olha o que Ellen White escreveu a respeito desse poderoso exército. Temos hoje em dia um exército de jovens que podem fazer muito se devidamente dirigidos e animados. Isso está no Serviço Cristão, na página 22. Queridos, chegou a hora de nós treinarmos os nossos jovens, desbravadores, aventureiros, universitários e músicos, para que eles possam fazer a diferença na igreja local. Então, chegou a hora! Chegou a hora! E a palavra de Deus em Apocalipse, capítulo 19, verso 7, diz: alegremo-nos, exultemos e demos glória a Ele, porque chegou a hora das bodas do Cordeiro. Vamos treinar a nossa juventude, os desbravadores, os aventureiros, universitários e músicas, para que nós possamos abreviar a volta de Jesus. Queremos fazer parte desta grande celebração das bodas do Cordeiro no novo céu e na nova terra. E esta é a camisa do Chegou a Hora. Você pode ter a sua. É só procurar aí o seu diretor de jovem ou aquela pessoa que o pastor deixar responsável para fazer o pedido geral para toda a igreja, para você já usar a sua camisa Chegou a Hora nos retiros espirituais. Então esta é a camisa que você vai usar no retiro espiritual de 12 a 17 de fevereiro, caso não haja nenhum empecilho aí por conta do governo federal, por causa da pandemia. Mas vamos focar para que no retiro espiritual nós possamos então crescer na comunhão com Deus, no relacionamento uns com os outros e sair prontos para cumprir a missão. Paulo Francis já dizia
Quem não lê, não pensa, e quem não pensa será para sempre um servo. Então, o Ministério Jovem, ele está propondo o curso de leitura para o ano de 2021, e esses são os livros. Para os aventureiros, Super Máquina, um livro fantástico. Para os desbravadores, Um Desafio Atrás do Outro. Para os jovens, Em Defesa da Bíblia. Para os universitários, Amores Básicos, O que Faz a Vida Valer a Pena. E para toda a igreja, o livro é Mensagem aos Jovens. Então chegou a hora para você, desbravador, jovens, aventureiros, universitários e músicos da Associação Maranhense. Chegou a hora para você, aventureiros! É isso aí, diretores de aventureiros, em 2021, temos o desafio de ter em cada igreja organizada um clube de aventureiros. E veja que a gente aí na Associação Maranhense, nós estamos aí com um grande desafio, porque nós temos 246 igrejas organizadas e temos apenas 121 clubes registrados no sistema de gerenciamento de clubes. Então vamos correr para nós alcançarmos em cada igreja um clube. E no dia 15 de maio é o grande dia, o Dia da Criança Adventista e Dia dos Aventureiros. Vamos fazer aquela festa bonita na igreja local e aí aproveitar para aquelas igrejas que ainda não têm clube, de ter o seu clube de aventureiros também. E no dia 16, o domingo, é dia de nós fazermos o nosso grande Aventuri Online da Associação Maranhense, para nos prepararmos para o nosso Aventuri Presencial em 2022. E agora chegou a hora dos desbravadores. É isso aí, diretores de desbravadores. Nós temos também o mesmo desafio de crescer e ter em cada igreja um clube de desbravadores. Na AMA, nós já somos aí, já chegamos nesse patamar. Essa informação, inclusive, é de julho de 2020, mas agora, em 2021, nós já somos mais de 257 clubes de desbravadores. Por isso, nós já temos um clube de desbravadores em cada igreja. Vamos continuar avançando, e nós vamos avançar porque no ano de 2021, nós vamos ter o Campuri de Desbravadores Presencial. O Campuri Online foi um sucesso, imagina, de 2 a 5 de junho aqui em São Luís. Vamos estar reunidos na ilha para fazer maravilhas para o Senhor Jesus. E dia 18 de setembro é o Dia Mundial dos Desbravadores. Prepare uma linda festa na sua igreja local e aquela grande celebração batismal. E já começamos no dia 18 a 25 de setembro com o projeto Amigos de Lenço. Devemos continuar crescendo, porque em 2022 teremos o grande Campuri de Desbravadores da União Norte Brasileira. E agora chegou a hora dos jovens! É isso aí, diretores de jovens! Nós também precisamos crescer em cada igreja um ministério jovem ativo. Se você observar no quadro, nós somos 246 igrejas organizadas e só temos apenas 184 ministérios jovens ativos. Vamos melhorar para que nós possamos atender as necessidades dos nossos jovens. E olha só a grande novidade, a lição da escola sabatina repaginada para os jovens. É isso mesmo, numa linguagem universitária, com textos bíblicos e muito mais. Você não pode deixar de assinar a sua lição da escola sabatina, maná cada dia, cada um, cada manhã. E o espaço reservado para o estudo da lição da escola sabatina na igreja local é o Espaço Jovem, o antigo espaço DNA.com. Já vai pegando esse logo aí, pintando naquela sala dos jovens, para que nós tenhamos grandes momentos espirituais de crescimento na palavra de Deus, um local separado especialmente para os jovens. E cada sexta-feira, a juventude com os seus JPEGs, Jovens em Pequenos Grupos. E o lançamento é no dia 19 de fevereiro, uma sexta-feira. Se programe para que daqui dos estúdios da Associação Maranhense você possa começar a sua jornada em JPEG, Jovens em Pequenos Grupos. E no dia 20 de março é o Dia Mundial dos Jovens Adventistas, o famoso Global Youth Day. E o tema deste ano é Alcançando Diferentes Culturas, Cores e Comunidades. E olha a novidade! E nas celebrações do Dia Mundial do Jovem Adventista, de 19 a 21 de março, teremos o Acamp Já Online
da Associação Maranhense. E tudo isso é como preparação para o nosso Acamp já presencial de 11 a 14 de novembro. Juventude, se prepare, porque vai ter muita coisa boa. E nós vamos incendiar São Luís com a força jovem da Associação Maranhense. E nós já temos confirmadas nossas datas para o EJC, Encontro de Jovens com Cristo para 2021. Veja aí, de 21 a 23 de maio em Timon, de 18 a 20 de junho em São Luís, 13 a 15 de agosto em Caxias. Juventude do EJC, se prepare, porque nós estamos voltando com tudo! E agora chegou a hora do maior projeto missionário do mundo. É hora da missão Caleb! É isso aí, Calebs da Associação Maranhense. Nós vamos com tudo em 2021 para a Missão Caleb. Nós vamos começar com a caravana de treinamento Caleb em cada distrito da Associação Maranhense de 13 a 17 de junho. Esta é a camisa do Caleb que você vai usar. Você vai procurar o seu pastor, o diretor de jovens da sua igreja, adquirir essa sua camisa e vamos fazer um grande e poderoso exército de salvação na sua cidade. Você vai adquirir a sua camisa e também a sua Bíblia do Caleb. Procure o seu pastor distrital e não fique sem a sua espada do poder. Nós vamos reunir a nossa juventude em São Luís no dia 27 de junho para o Start Caleb. E aí, juventude poderosa, de 1 a 31 de julho não fazemos outra coisa a não ser Missão Caleb, porque o principal objetivo da juventude é salvar do pecado e guiar no serviço. Vamos juntos para a maior Missão Caleb da história da Associação Maranhense, em nome de Jesus. Estas e outras informações sobre jovens, desbravadores, aventureiros, universitários e música, nós teremos no nosso TBD, Treinamento Básico de Diretoria, que vai acontecer como segue. Dia 28 de fevereiro é um domingo e nós vamos reunir toda a liderança da Baixada na cidade de Pinheiro. Dia 7 de março é o domingo da capital, todos de São Luís reunidos no mesmo local. E dia 14 de março é a região do Mearim reunida na cidade de Miranda, para que nós possamos dar todas as informações para que tenhamos um ano de 2021 que vai ser muito bom! Bom demais! Povo abençoado de Deus, que bom, como é bom estar aqui com vocês aqui agora. A gente não tem como estar aí fisicamente, mas Deus permitiu esses meios de comunicações para agora tentar para vocês aí e agradecer vocês pelo envolvimento, pelo trabalho, tá? Eu sei que 2020 foi terrível, tá? A gente fez todos os planos aí, então assim, tudo que a gente planejou caiu por terra, assim, mas a gente teve que renovar, reinventar, tá? Mas mesmo assim, ó, Deus nos deu a vitória. 2020, batizamos mais de 5 mil pessoas. Isso é um milagre. Isso é um milagre. Em toda a pandemia aí, com dificuldade, lockdown, restrição, mas mesmo assim, Deus nos deu a graça de batizarmos mais de 5 mil pessoas. Agora, 2021... Deus já nos deu a vitória agora aqui nas premissas. Muito obrigado pelo teu trabalho, porque você abriu as portas, mesmo com chuva, né? Mas fez evangelismo e Deus abriu as portas e o milagre aconteceu e muitas pessoas foram batizadas. Começamos bem, né? 2021, esse ano promete. Estamos em meio também aí após quarentena, tá? Tem algumas restrições. Vamos orar para que Deus nos ajude a continuar cumprindo a missão, irmãos. A gente não pode esquecer, não. Temos que cumprir a missão com pandemia ou sem pandemia, tá? Mas a missão será cumprida, tá? Então, ó, nós teremos agora... eu quero compartilhar com vocês agora aqui o que sonhamos para 2021, tá? Então, atente aí. Mas antes, quero lembrar você desses dois textos aí, para estar fixado aí na sua mente. Primeiro, o plano didático do bíblico é uma ideia de origem celeste. Tá?
Nunca esqueça disso. Segundo, uma alma tem mais valor para o céu do que o mundo cheio de propriedades. Tá? O foco, estudar a Bíblia. Objetivo, salvar do pecado e guiar onde? No serviço. Tá? Eu quero aqui começar aqui em janeiro. Tá? Sábado, 2 de janeiro, sábado missionário, a gente já passamos já, né? Janeiro, 16 foi PGL. Mas um detalhe que vocês vão perceber aqui, tá? É, todo mês vai ter o sábado missionário. E a palavrinha aqui, ó, tem. Todos envolvidos aonde? Na missão. Tá? Então, ó, estamos agora nesse sábado agora na integração, no PGL. Só que tem um detalhe, pessoal, dia 13 agora desse mês será o dia de matricularmos os alunos na escola sabatina. O que é isso, pastor? Sabe o que está acontecendo? Hoje nós temos aí mais de 50 mil adventistas. Sabe quantos estão matriculados na escola sabatina? 30 mil. E os outros 20 mil? Eu não sei. Mas no sábado é o dia de a gente fazer a matrícula daqueles que ainda não estão inseridos na escola sabatina. Então faça algo diferente, marque aí um lanche aí, tá? Um suco, uma coisinha aí, para sábado, para que os irmãos cheguem mais cedo, para que eles possam participar aí desse dia, o dia da matrícula dos alunos na escola sabatina. Demais informações, procure o seu pastor distrital, tá? Então, mês de março, teremos aí o sábado missionário, Igreja Acolhedora, sábado tem, é isso mesmo, tá? De manhã, o sábado missionário, e à tarde, todo mundo saindo para o estudo bíblico, tá? Para procurar interessados, temos todos envolvidos na missão. Nunca mais esqueça isso, tem todos envolvidos na missão, tá? Todo mês, todo sábado, tá? Toda semana, todos envolvidos na missão. Nesse mês, domingo, dia 21, vai ser o PGL, tá? E no dia 20 vai ser o PGPC, tá? Que é o pequeno grupo dos coordenadores dos PGs distritais, tá? Sábado, 27, é o início do evangelismo dos PGs, tá? Se prepare aí, já formalize e vamos movimentar aí o teu pequeno grupo para que a gente consiga aí batizar o maior número de pessoas esse ano no teu PG aí, tá bom? Mês de abril, sábado missionário, de 1º a dia 25, é o evangelismo em PG, tá? E no dia 25 de abril é o dia do festival de pequeno grupo. Aí, meu amigo, aí é bênção, aí é batismo. Aí pode alugar uma quadra, aí pode ver um ginásio, aí um estádio, uma rua, tá? Fecha o rio, fecha a piscina. Vamos fazer um dos maiores movimentos aí de batismo no dia 25 de abril, tá? O teu PG vai batizar, amém? Eu creio. É isso aí, tá? Em nome do Senhor. Tá? Vamos lá então, mês de maio, lançamento das classes bíblicas e das duplas missionárias, tá? Dia 1º de maio. Dia 8 de maio, PGL, encontro dos novos discípulos. Aqui está um detalhe interessante, ó, pessoal. Batizou em abril e mês de maio, vamos fazer um encontrão aí. Todos que batizaram no mês de abril, fazer um encontro, tá? Vamos almoçar com eles, tá? Se o problema for o arroz, eu te dou o arroz, tá? Pastor, não veio que não tem arroz. Eu dou arroz para ti. Pode me ligar que eu arrumo arroz para você aí, tá bom? Então não tem problema com isso não, tá? Dia 8, tá? Vamos ter esse momento aí, dessa integração aí, toda especial com aqueles que batizaram. Tem todos envolvidos aonde? Na missão. Não esqueça disso. E o dia 11 a 13, que é uma terça, quinta-feira de maio, vamos iniciar os protótipos de IPG, a unidade de ação com os pequenos grupos. Mês de junho, sábado missionário tem, tá? 8 a 10 protótipo de PG, 13 PGL, tá? E um detalhe, pessoal, aqui, ó. Eu tinha esquecido aqui nos demais slides. A partir do mês de maio, nós teremos o sábado do dia D do Maná.
da igreja local. O último sábado do mês, nota aí, ó, o último sábado do mês será o sábado dia D. Mês de maio, mês de abril, mês de... Aliás, maio, perdão, mês de junho, julho e agosto. Para que isso? A ideia é que a gente faça, comece a fazer a poupançazinha para fazer a assinatura. 2020, nós fizemos mais de 19 mil assinaturas. Sabe quantas pessoas pagaram? 16 mil. Cadê os 3 mil? Não sei também. Alguns esqueceram, outros não tiveram dinheiro. Então, qual é a ideia? A gente vai fazer agora todo sábado, maio, junho, julho e agosto. Vamos ter o dia D. O último sábado do mês é o dia D do Maná. Tá? A diretora vai recolher as unidades de ação lá. A lição é quanto? R$28? É. Então, tira aí, divide em 4 vezes. Cada mês o irmão dá uma ofertinha, guarda, a tesoureira guarda. Para quando chegar o Maná, o dia D do Maná, a gente possa fazer aí esse pagamento e não temos problema com a questão financeira, tá bom? Então, uma ideia sugestiva para que você coloque em prática na sua igreja. Júliozão aí, Caleb, Missão Caleb, tá? Esse ano será um mês, um dos melhores e maiores Caleb da história da Associação Maranhense. Sábado missionário, dia 3, tem todos envolvidos na missão, tá? Dia 31 é a terceira parcela do Maná, tá? Igreja local. Fiz bem aí, todo último sábado, a partir do mês de maio, todo último sábado vai ser o sábado do dia D do Maná da igreja local. E agosto, pessoal, é o dia D do Maná, tá? 29 de agosto é o dia D do Maná, se prepare aí, porque vai ser fenomenal o mês de agosto. Mês de setembro também teremos aí o Evangelismo da Colheita, Amigo de Lenço. Tá? E um detalhe que iremos ter 2021, pessoal, agora, esse ano. Tá? A Camp PG. Lembra da Campal? Acabou, viu? O nome agora é a Camp PG. Tá? Iremos agora envolver todos. A ideia das reuniões agora, dos acampamentos, é celebração dos PGs. Vamos festejar. Tá? Deus tem nos dado muitos motivos de vitória. Então vamos aproveitar e vamos festejar. Mês de outubro, evangelismo ministerial, novembro, evangelismo mel, tá? E aí estamos com o ano cheio e com a ajuda de Deus, iremos ter esse ano 2021 muito abençoado, muito poderoso. Conto com o apoio de vocês, com a ajuda de vocês, para que juntos, todos, estejamos inseridos na missão. Deus abençoe a todos, um forte abraço, até mais. Amém.